Vitória veio e trouxe o irmão. Foi o que, Tonton? Queria comprar marshmallow. Com o dinheiro, meu amor, pra quê? Pra gastar meu dinheiro. Cadê? Cadê? Ah, você vai gastar, né? O que tem? Eita, filha. Dinheiro, problema. Eita, dinheiro, meu amor, dinheiro é pouco, mas toda hora ele quer comprar, gastar, gente. Não. Miséria, hein? Aí, ó. Gostou tanto que não tirou. Ainda tá fazendo, como é? Baby hair dela. Ó o baby hair da garota. Aí, ó, gente. Aonde? Aí, ó. E assim ela tá indo pro curso. Deixa eu mostrar aqui atrás. Aí. Aí. Aí hoje Regina já me pediu. Nem tá folgado. Tá vendo? Não tá nem folgado. Vanessa também disse que quer, que tá com autoestima embaixo. Ah, pois, meu amor. Aí, gente. Tá vendo o que dá? E assim ela faz cocô, ela faz cada penteado. Peraí que eu vou botar um penteado aqui pra vocês verem. Peraí. Quem fez essa obra de arte no seu cabelo? Quem foi? Você, agora vai ensinar outra. Agora vai ensinar, gente. Ela vai ensinar os penteados que ela tá usando com esse cabelo. Que ela não gosta de pentear cabelo. Então, meu amor, isso aí caiu bem pra ela. Peraí que eu vou mostrar nas fotos quase os penteados.